E olha quem tá aqui hoje, aqui literalmente em Brasília. Ah, não aqui comigo para dar um abraço da minha amiga, mas ali, ó, no Supremo Tribunal Federal, Dani Lima. Dani, você tá aqui, tá com a apuração quente, obviamente, né? Não vai aparecer aqui sem furo? Não vai, Dani Lima. Dani. Servindo bem para servir sempre. Sempre. Dani tem a informação de que o ex-delator Tony Garcia acusou Sérgio Moro de usá-lo para grampear e monitorar desembargadores, juízes e ministros do STJ, é isso, Dani? É isso, Andréia. Primeiro, boa tarde, gente. Que alegria estar aqui de novo no Estúdio I. Para entender essa história, a gente vai precisar voltar no ano de 2004. Documentos sigilosos, gente, que estavam sob a guarda da 13ª Vara Federal de Curitiba, a vara de Sérgio Moro quando juiz, há quase 20 anos, sem que viessem a público, sem conhecer a luz do sol, revelam qual foi ali, digamos, a matriz dos acordos de delação conduzidos pelo ex-juiz. Tony Garcia, para você entender, é um personagem muito conhecido no Paraná, mas não no Brasil, então a gente apresenta. Tony Garcia era deputado estadual, foi acusado de irregularidades no manejo de um consórcio chamado Consórcio Garibaldi. Moro, então, consegue puxar o processo dele para si e passa a. Prende Tony Garcia. Tony Garcia, preso, passa a negociar um acordo de colaboração. Esse acordo de colaboração era o que estava sob sigilo há quase 20 anos e agora está na mão do ministro Dias Toffoli. Chegou ao Supremo Tribunal Federal na noite de ontem. Nele, estão descritas, Andréia, 30 tarefas. Sim, é isso mesmo, gente. Se eu não tivesse visto, eu não teria acreditado. São 30 tarefas que o delator deveria cumprir para ter os benefícios do acordo homologados. Entre essas tarefas, Andréia, rumores, supostas irregularidades na atuação de desembargadores do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, a Corte Revisora de Moro. Suspeitas também, sem provas, segundo o próprio juiz me disse em nota, né, sobre integrantes do Superior Tribunal de Justiça. E em várias dessas suspeitas, que dizem respeito inclusive a colegas de Moro, da magistratura paranaense, há uma autorização expressa, por escrito, para que o delator usasse escutas ambientais. Dentro das 30 tarefas, Andréia, há ainda uma, na qual o único beneficiário ou o principal beneficiário é Sérgio Moro. Está descrito ali na tarefa de número 29, sim, elas são inclusive numeradas, que Sérgio Moro, há o relato de que Sérgio Moro havia sido grampeado ilegalmente por um advogado que estava na mira do ex-juiz em Curitiba e que então era uma missão do réu, do delator, obter esse grampo que era do próprio Sérgio Moro e entregá-lo à guarda da 13ª Vara Federal. O caso agora está na mão do ministro Dias Toffoli e eu ressalto que essa cereja do bolo, digamos assim, do inferno astral de Sérgio Moro aqui no Supremo, acontece, Andréia, depois de o ministro já ter dado decisões duríssimas, entendendo que houve irregularidade na condução de questões relacionadas à Lava Jato. Esse caso de Tony Garcia, desse delator de 2004, tem relação com, entre muitas outras coisas, a questão do Banestado.